No tag de volta, e galera, vamos falar então sobre um jogador que não jogou aqui pelo Grêmio no profissional, mas que era uma jovem promessa e por alguns embrólios aí dentro da negociação de renovação, o jogador Diego Rosa deixa o Grêmio e ele fez a sua despedida hoje em suas redes sociais. E é sobre isso que a gente vai falar e também mostrar os lances desse jogador, se ele era mesmo tudo isso que tanto falam. Então a gente vai falar de Diego Rosa, o jogador do Grêmio, que não é mais do Grêmio, né? Que é um volante muito talentoso, de muita qualidade, que foi vendido aí para o Grupo City, que é o acionista do Manchester City. E em negociação, que pode chegar até 150 milhões de reais. Então ele está deixando Porto Alegre ainda esta semana. O garoto se despediu aí pelas suas redes sociais ontem, na terça-feira. Ele escreveu o seguinte: chegou a hora da despedida. Gratidão e um carinho enorme por esse clube que me acolheu tanto. Sigo para novos desafios, mas fica meu grande agradecimento para a instituição, atletas e funcionários. Obrigado, torcida gremista. Foi uma honra. Diego Rosa, ele assinou o contrato aí com o grupo de empresários aí, o Grupo City, em julho deste ano. E após aí esse imbróglio todo para renovar com o Grêmio, as partes então decidiram negociar o atleta de 17 anos. O Grêmio recebeu aí 3 milhões de euros na assinatura de contrato e vai receber ainda outros 2 milhões de euros em janeiro de 2021. E além disso, a terceira e última parcela aí pela saída será paga em janeiro de 2022, no valor de mais 1 milhão de euros. No total serão 6 milhões de euros, o equivalente a 30 milhões de reais por conta da negociação. Então, o clube ele se protegeu também, galera, de cláusulas aí para cláusulas de contrato, né? Para que podem aí, então, estar rendendo ainda mais 120 milhões em um futuro, milhões de reais, tá? Em um futuro muito próximo. Sendo, então, que neste momento, desse montante todo de valor, 70% pertenceria ao Grêmio. E os outros 30% pertenceriam ao Vitória, que é o clube formador do atleta e empresários também. Então, dentro desses, desses outros 30%. Então, alguns títulos aqui algumas, não só títulos, né, mas conquistas do jogador foram as seguintes, ó. Ele foi vice-campeão da Copa de São Paulo de futebol júnior em janeiro deste ano. O Diego Rosa também conquistou o título da Copa do Mundo Sub-17 com a Seleção Brasileira no final de 2019. Inicialmente, ele não deve jogar, então, a Premier League. Os empresários devem repassar o meio-campista para o Lommel SK da Bélgica. E além dessa equipe, o Girona da Espanha e Troyes da França também são opções no futuro. Então o jogador já está decidido aí, já está vendido, já está, vai jogar na Europa com seus 17 anos. Infelizmente é um jogador muito habilidoso que não teve chance aqui no Grêmio. Como vocês podem estar vendo aí durante o vídeo, né, que eu tô mostrando alguns lances dele, foi mostrado em alguns lances do jogador. Vocês estão vendo que é um jogador de muita habilidade mesmo. Não é à toa que ele foi vendido pra Europa já tão cedo. Infelizmente, não teve um acerto aí com o Grêmio, não sei o que pode ter ocorrido. Pode ser sido questão de valores, questão de, sabe, o jogador querer muito mais do que o Grêmio poderia ou queria pagar. Então, por esse motivo aí, o Diego Rosa acabou saindo do Grêmio. Seria uma ótima opção, sendo que o Grêmio precisa de volantes, né? Já que tá saindo alguns aí, o Michael acharam que vem, de repente, assim, encerra a carreira, já é um jogador que não aguenta o jogo todo. Lucas Silva, não sei como é que vai ser o proceder dele também, entendeu? E aí só temos ali, temos o Darlan e o Mateuzinho, basicamente. Então, a gente tem que ver o que vai acontecer aí. O Grêmio pretende trazer mais jogador para a volância, né?
E o Diego Rosa seria um jogador, claro, 17 anos, né, galera? 17 anos, é difícil o Grêmio segurar um jogador de 17 anos. Segurar não, né? De o Grêmio colocar o jogador de 17 anos para jogar no profissional. Mas seria um jogador que, de repente, daqui um ou dois anos, já poderia estar começando a jogar. Ou, quem sabe, até ano que vem, cara. Pela qualidade desse jogador, acho que o Grêmio deveria até tentar mais ele. E eu espero que o Pedro Lucas, o Grêmio, não faça nenhum tipo de cagadinha, né? De não dar a chance, sendo que é um jogador muito importante, muito bom, e que ano que vem poderá estar ajudando bastante o Grêmio. Pedro Lucas, se eu não me engano, tem 18 anos, ou 19? Não! Não é? Deixa eu ver. Eu acho que 18, ou vai fazer 18. Pedro Lucas tá com 18 anos. Fez em julho. Então é isso aí. Beleza, gurizada? O vídeo vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Que vocês se inscrevam no canal e deixem um likezão pra fortalecer. Comentem o que vocês acharam aí dessa negociação, o que vocês acham de Diego Rosa também como jogador. Um forte abraço, nos vemos no próximo vídeo e fui! Chupa Flamengo! Só quem viu até o final vai comentar sobre isso, tá? Chupa Flamengo!